meu nome é Gilberto. Bom dia, meu nome é Márcia. A gente estava à procura de um imóvel, né? E a gente conheceu a Cury. E o Joelton apresentou o empreendimento para a gente e a gente gostou muito do empreendimento, dos benefícios, da área. E assim a gente deu continuidade ao processo. O processo foi muito tranquilo, ele mostrou para a gente o financiamento e coube no nosso bolso. E depois desse processo do financiamento, foi a espera, né? A espera pelo sonho. E essa espera desse processo também foi muito tranquila. E teve muita ansiedade, né? Muita. Muita ansiedade, né? Muita gente não dormindo. E a nossa vida, a gente tá vindo de uma comunidade, né? E era o nosso sonho conseguir sair da comunidade. E Deus foi muito grandioso conosco e realizou esse sonho em dobro para nós, né? A gente conseguiu comprar esse apartamento, que foi muito além do que a gente imaginava. E o processo, esse processo dessa compra foi muito tranquilo para a gente. E a gente foi mostrado para a gente também o Cury Chega Mais, que tem vários benefícios, né? Que é abatimento da parcela, prioridade na entrega do imóvel, e foi tudo realizado. Estamos no terceiro abatimento da parcela, fomos priorizados na entrega, estamos muito felizes. E desejamos que muitos, né, consigam conquistar o seu sonho. E dizer a todos que não é impossível, que só basta sonhar, acreditar que você consegue. E hoje esse sonho está sendo realizado. Está sendo realizado. Está sendo realizado. Estamos aqui. Na entrega das chaves. Na entrega das chaves, né? Já fizemos a vistoria, já olhamos o apartamento novamente, já conversamos com o síndico, já colocamos já o nosso nome lá para a relação da portaria. Chave em mãos. Chave em mãos. Então, está tudo correndo, o processo está tudo correndo como foi falado com a Cury com a gente. Então, estamos muito felizes pelo atendimento da Cury, pelo processo até a entrega das chaves. Então, foi tudo conforme foi prometido. Então, estamos muito felizes. E agradecido a Deus. E agradecemos a Deus. A Deus. Obrigado. E acredite que é possível. É possível.